Rapaz, pensa num povo ignorante. Um fogueira desse tamanho, passar 2 marshmallow. Eu nunca vi um negócio desse. Não vai assar. Mas tem que assar. Não é? Ó. Olha o Ó. marshmallow. Marshmallow 18 litros de vinho, pra dar conta. 18 bisogênios. Um litrinho só. E aí, meu amor? Tá gostando? Eu tô. Tá muito gostoso. Vou comer marshmallow.